Olá, meus amigos. Tudo bem com vocês? Olha só, faz um tempinho que a gente não posta nenhum vídeo aqui. Acho que faz umas duas semanas aí. Isso porque a faculdade está pegando fogo, né? A gente está precisando fazer é, muitos trabalhos, tem muitos seminários, estamos precisando estudar bastante também. Recentemente aí, a semana passada tive uma prova de direito civil. Então quer dizer está bastante puxada essa questão aí do, do estudo, então isso dá uma diminuída aqui nos nossos é, vídeos, né? É, mas fica tranquilo porque a gente vai voltar logo, logo nas próximas semanas aí com mais vídeos sobre o Enem, com mais vídeos sobre dicas de estudo, com mais vídeos sobre a San Fran que eu sei que é do interesse de muitos que estão aqui também é, no canal e aqui na, na internet e também vamos postar vídeos sobre matérias de direito que é o carro-chefe aqui do nosso canal, tá certo? Muito bem. Olha só, eu quero aproveitar esse vídeo aqui que já que eu estudei agora recentemente aí para uma prova de direito civil, para é, dar para você aqui alguma ideia, né? De uma coisa que eu acho que é muito interesse, principalmente daqueles que são da área de direito, que é o seguinte, é como eu entendo que é a melhor forma de se estudar o direito civil, é, especialmente para a faculdade, mas não só para a faculdade, para aqueles também que vão fazer é, a sua uma prova aí na OAB ou uma prova na, na área jurídica, né? Concursos da área jurídica, tá bom? Então esse vídeo aqui é para a gente tratar disso, né? É, aí você vai também ter uma ideia de, do que mais ou menos está caindo lá. No, no, no terceiro semestre, lá na USP, né, na faculdade de Direito da USP, no tocante a Direito Civil. E eu acho também que essas ideias aqui que vou colocar, elas servem para é, os estudos que a gente faz quando a matéria tem a ver com códigos. Então, o código civil, código de processo civil, é, código de processo penal, código penal, enfim, essas matérias que são regidas por códigos, tudo bem? É muito bom. Primeira coisa que a gente precisa entender é o seguinte: quando se trata de direito civil, nós estamos tratando de uma área do direito, de um ramo do direito que é milenar. Então, ele remonta desde lá do direito romano. Então, os conceitos, os institutos do direito civil, eles nascem há muitos e muitos anos, né? há milênios. Então, desde lá do direito romano, você vai ter estudiosos, né? É, é, jurisconsultos, doutrinadores do direito que vão é, esculpindo conceitos do, do direito civil. Então quando você pega, por exemplo, um código civil como esse que eu tenho aqui, é, com diversos artigos colocados aqui nele, é, de uma maneira assim, tanto quanto a, rápida, né, é, superficial até vamos dizer assim, você precisa entender a primeira coisa é isso que por trás disso, a construção desses ah, artigos que aqui estão, eles, eles, a construção disso é milenar. Então vai, como eu falei, desde lá de trás do direito Romano, você tem aqui no Brasil um código civil por exemplo, de 1916 e depois você teve um outro código civil que é esse de 2002, que substituiu de 2016, e aí só para você ter uma ideia, esse esse pequeno Código Civil aqui que nós temos hoje aqui em nossas mãos e que rege o direito civil brasileiro, ele começou a tramitar em 1975 e foi é, publicado, né, foi promulgado, passou a ter vigência somente em 2002. Então daí você vê quanta discussão é, doutrinária existiu para que se chegasse a esses artigos que aqui estão. Né? Então por que eu estou dizendo tudo isso? Pelo seguinte você precisa ter uma ideia de que existem pelo menos dois níveis né? o primeiro nível que é superficial, que é o nível dos artigos né? do entendimento dos artigos, é aquilo que a gente chama de lei seca. Né? e esse primeiro estudo ele é importante para que você possa entender, as regras do direito civil, mas esse estudo apenas ele não é suficiente quando você vai fazer uma prova em nível acadêmico, justamente por isso, porque existe um nível mais profundo que é o nível da doutrina, que é o nível das discussões doutrinárias é que é, ensejaram os conceitos que depois foram é, Expressos no Código Civil. Então, além do estudo é, dos artigos, que é o que a gente chama do estudo da Lei Seca, que é importante, que é o primeiro passo que você precisa, é estudar com detalhes os artigos, além disso, você tem que dar um segundo passo que é, é aprofundar-se no estudo de doutrina né, daqueles estudiosos do direito civil que vão comentar os institutos que ali existem e que vão, então, aprofundar essa discussão, porque isso é o que vai ser cobrado de você numa prova de direito civil na universidade. Então, só para você, vocês terem uma ideia disso, eu vou, eu vou comentar um pouquinho da prova que eu fiz. Nós estamos estudando agora o direito das obrigações e vou dar um exemplo para você disso. Então, o direito das obrigações, ele é um, um, uma... Uma parte do direito civil que rege diversas relações que nós temos na, na ordem civil. Então, obrigações que as pessoas têm umas para, para com as outras é na ordem civil, tudo isso é regrado ali pela, pelo direito das obrigações. Então você pega, por exemplo, vou pegar um artigo, um dos artigos aqui estudados, que é o artigo 391, e ele diz simplesmente o seguinte: olha como é simples. Pelo inadimplemento das obrigações, respondem todos os bens do devedor. Isso quer dizer o seguinte: quando alguém deixa de adimplir, né, deixa de cumprir com uma obrigação no direito civil, ele vai responder por, essa, por esse não cumprimento com os seus bens. Até aí, muito simples, vê como é simples entender. Mas olha só. Por trás desse simples artigo, desse artigo tão simplesinho de entendimento, existe toda uma discussão doutrinária acerca do vínculo obrigacional. Então, por exemplo, você tem uma parte da, da doutrina, uma corrente doutrinária que entende que esse vínculo obrigacional entre devedor e credor, ele se dá na ordem entre pessoas. Então, é dizer que o credor, é como se o credor tivesse um direito sobre a pessoa do devedor. Então, isso remonta lá, como eu falei, ao direito romano, a uma época em que, quando alguém deixava, por exemplo, de pagar uma dívida, isso dava ao credor o direito sobre a pessoa do devedor, até mesmo podendo levar essa pessoa à escravidão. Então, havia a figura da escravidão por dívidas. Isso obviamente já não existe mais, né? No entanto, é, ainda existe o pensamento de que o vínculo obrigacional que existe entre devedor e credor se dá no âmbito entre pessoas, dando ao credor o direito sobre a vontade do devedor. É como se o credor pudesse esperar, tem direito a esperar um certo comportamento do devedor. Olha que interessante, né? E então esse seria o, isso é o que nós chamamos na doutrina de uma teoria monista personalista. Então você vê que isso não aparece aqui quando você faz uma leitura simples do Código Civil. Isso não aparece. Já tem uma outra doutrina que contrapõe a essa, que é o que está um pouco mais a, próximo do que está escrito aqui, que é a doutrina que diz que não esse direito não se dá entre a pessoa do credor para a pessoa do devedor, mas está entre patrimônios, quer dizer que o credor tem direito ao patrimônio do devedor para ter a sua a, aos seus interesses satisfeitos. Então nós entramos numa teoria monista, só que não personalista, é uma teoria monista, realista ou patrimonialista e ainda teria uma terceira, é, doutrina, né? uma terceira corrente doutrinária que seria amista, então, é, ou dualista, é aquela que diz que assim, num primeiro momento existe ali um vínculo entre credor e devedor no âmbito das pessoas, então é um direito de crédito contra um débito, ou o direito, uma pretensão a que alguém venha a cumprir uma, um certo dever. Quando isso é rompido, essa expectativa é rompida. Aí sim existe a figura da responsabilidade do, do devedor, que ele responde então com o seu patrimônio, e existe a garantia do credor de poder agredir o patrimônio do devedor para ter a sua a satisfeito, satisfeito o seu interesse. Então é, percebe como tem várias discussões doutrinárias acerca desse assunto e que, como eu falei, não vai aparecer aqui, né, nesse, numa primeira leitura do Código Civil. Então, se você estiver estudando, por exemplo, para um concurso que não seja jurídico, talvez uma primeira leitura do, apenas do Código Civil e entendimento do que tem ali na superfície já seja suficiente. Mas quando você vai estudar, para uma avaliação em nível acadêmico, ou para concursos da área jurídica, ou para OAB. Então, num primeiro momento, e é isso que eu, que eu faço, eu faço a leitura dos artigos do Código Civil, tento entender exatamente as regras que estão ali colocadas, mas depois desse primeiro momento vou para os estudiosos, né? as obras dos estudiosos do direito civil, em que a gente vai ter um aprofundamento dos conceitos que estão ali, um aprofundamento na doutrina. Então isso é extremamente importante. E além disso, além de eu fazer então esses dois movimentos, uma terceira coisa que eu faço é que, como as relações no, no, no direito civil elas são muito imbricadas, existem muitas regras, eu costumo algumas vezes fazer uma espécie de um mapinha dessas relações é para que me ajude a entender, um pouco mais, né a, de uma maneira visual, né, uma espécie de mapa mental, é de uma maneira visual, enxergar um pouco melhor essas relações. Isso ajuda bastante. É, pode parecer uma coisinha simples, eu faço isso com uma, de um jeito bem simplesinho, porque eu não tenho muita habilidade para isso, minha letra também não é muito boa, mas mesmo assim o fato de é, fazer esses, uh, esses mapas, né, essas relações lógicas, Desenhadas, isso ajuda para mim a compreender ou assimilar é, de maneira mais rápida, mais eficiente o, o, os, os conceitos que ali estão sendo abordados. Se você for uma pessoa mais, que tenha mais talento, você vai conseguir fazer é, um pouco mais de desenho, alguma coisa mais ilustrativa. Mas isso na verdade não é tão importante. Né? O fato, o mais importante é você trabalhar nisso talvez de próprio punho, para que você tenha um movimento cognitivo que te ajude a assimilar um pouco melhor essas relações lógicas que existem ali no, nesses regramentos, tá bom? Bom, é isso, né? Então é, essa foi uma, um, uma provinha para a qual eu estudei nessa semana, né? Espero que tenha dado certo, né? Depois talvez eu volte para contar como foi. Mas aqui você teve um contato aí de como eu entendo que seria uma boa forma de estudar matérias, pautadas em códigos. Também você teve uma ideiazinha aí já do que, que a gente estuda no na faculdade de direito da USP no terceiro semestre na matéria de direito civil. Tudo bem? Muito legal, pessoal. Então é, vamos ficando por aqui. Como eu falei, voltamos com mais vídeos aí nas próximas semanas, tratando sobre os assuntos que vocês já estão habituados a ouvir aqui nesse canal. Então fica aí com a gente, fica comigo, aprende direito. Até mais, pessoal. Tchau, tchau.